Lui è troppo grasso per indossare le scarpette da calcio. Sto per fare il portiere, non l'attaccante. Adesso vado a controllare il laboratorio 6. Prepara la cena che fra 20 minuti sono con te. E mi raccomando... Aspetta, Elia. Por quê? Pensei que ele estava com o relógio do meu pai. Me enganei. E o que exatamente fez com ele? Na KGB chamamos de o beijo. Leva-se anos para aprimorar. Embora ele esteja de pé, está totalmente inconsciente. Ele ficará assim por 20 minutos. Não pode tocá-lo. A energia voltou. Por que você acha que eles têm equipamentos e roupa anti-radiação numa fábrica de satélites?